Presta atenção nesse caso aqui. Uma mulher enviou uma carta com um pedido de ajuda através do filho. Essa carta foi endereçada para a diretora da escola onde o filho estuda em Engenheiro Caldas. Por meio dessa carta, a polícia então resgatou a mãe e quatro filhos que sofriam ameaças e maus tratos. Quem vai contar sobre isso é a Alessandra Garcia, que está chegando aqui com a informação. Boa tarde para você, Alessandra. Que tristeza, hein? Que tristeza, Nico. Boa tarde para você, boa tarde a todos que nos acompanham. Nico, que bom, que muito bom que essa mulher teve esse instinto de utilizar esse bilhete escolar para pedir socorro para ela e para os quatro filhos dela. Talvez hoje a gente poderia estar aqui falando de mais um número nessa estatística de feminicídio e de homicídio, que é bem alta já em todo o Brasil e também não é diferente aqui na nossa cidade, na nossa região. Nesse bilhete que essa mulher encaminhou à escola, ela contou constantemente as ameaças e também a tortura que ela sofria, não só ela, mas também os quatro filhos dela. Na casa dessa família foram apreendidas, olha só, Nico, duas espingardas polveiras, que são essas espingardas que colocam ali pelo cano mesmo a pólvora. Ela é mais antiga, mas ela tem um poder letal gigantesco. Além dessas duas espingardas, foram apreendidos ainda dois cartuchos calibre 22 já deflagrados, dois frascos contendo pólvora e também um facão. Nesse bilhete, né, ela contava todas essas ameaças, tudo que ela sofria, e a diretora dessa escola, assim que tomou posse desse bilhete, comunicou imediatamente à polícia, que foi lá nessa região do Córrego do Onça, é uma área rural ali de Engenheiro Caldas, e então a polícia foi até essa localidade. Essa apreensão, aliás, essa prisão desse suspeito e também a apreensão desses materiais, assim como o resgate dessa família, aconteceu ontem, mesma data em que esse bilhete foi enviado à escola. Quando os militares chegaram até essa residência, essa mulher estava assim muito assustada e estava com muito medo, claro, não é para menos, né? Mas mesmo assim, ela confirmou toda essa história e esse homem então foi preso por tortura, ameaça e por posse ilegal de arma de fogo. As armas também foram apreendidas e essa família agora ela é assistida pelas instituições sociais e também psicológicas, né, que prestam esse serviço aí a pessoas quando correm esse risco, Nico. E é bom, Nico, também reforçar a importância da escola, né, a importância da escola, de se manter um ambiente escolar saudável, que olha como é importante o papel da escola na vida, né, das pessoas, na vida da sociedade, que evitou que uma grande tragédia pudesse acontecer aí nessa região de Engenheiro Caldas, exatamente no Córrego do Onça, Nico. Eu conheço a região aí, conheço a região aí. E muitas vezes a pessoa sai de comunidades distantes, né? Anda um longo trecho para chegar na escola. Quer dizer que a criança certamente estava com rendimento abaixo, né? Porque presencia esses maltratos, essas agruras dentro de casa. Não é uma criança normal. Então demonstra um comportamento diferente. E aí alguém atenta ao que estava ali escrito, né? Como uma carta escrita no caderno. A presença de espírito, né, de alguém da escola para perceber isso e chamar corretamente a polícia, né? Vai ser processado por ameaça, tortura. E olhe lá. Se não entender o delegado do Ministério Público, cabimento aí de cárcere privado. Olhe lá. Se não vai caber isso aí. O tenente falou sobre isso aí, ô Dess? Põe ele para falar para a gente aí. A Polícia Militar, dando crédito à denúncia, promoveu deslocamento até o local, Córrego do Onça, onde, em contato com as vítimas, essas confirmaram o teor da denúncia. Contudo, não os relataram que não estavam sofrendo o cárcere privado e vindo ao povo sequestro, mas sim eram vítimas de maus tratos e tortura. Desde que o autor, que é Amásio da vítima e padrasto das filhas da vítima, presenteadas, ele aí, por motivos fúteis, ou até mesmo por ciúmes, vivia aí ameaçando a sua amada de morte
uma vez que essa pudesse aí querer acabar o relacionamento com ele. Sendo também saber quem data pretérita ou autor veio aí a trancar a vítima e as crianças de um quarto, ameaçando aí a todo momento ceifar a vida da vítima, a mãe das crianças. Obrigado, tenente. Obrigado, Alessandra, também pela informação. Daqui a pouco ela está de volta. E coragem da turma da escola, né, de denunciar. A gente tem falado sobre isso, né? Eu participo da campanha do governo de Minas, na campanha de conscientização para o fim da violência contra a mulher. E a gente tem falado reiteradas vezes a respeito disso, né? Preciso que alguém da comunidade que saiba, que possa denunciar também, né? Isso é importante. Coragem da diretora, parabenizamos ela por isso. E tomara que não sofra nenhuma retaliação, né? Porque ainda tem isso, né? Ainda tem esse detalhe.